Olá, bem-vindo à disciplina Equipamentos Hidráulicos. Eu me chamo Saulo Vieira, fiz o curso técnico em Edificações e a graduação em Arquitetura e Urbanismo. Tenho experiência em projetos de arquitetura e de instalações, tendo sido responsável por algumas obras em nosso estado. Atualmente, atuo como professor no IFES Campus Vitória. Em nossa disciplina, você conhecerá o ciclo da água e as etapas de tratamento e obtenção de água potável, além de como se dá a distribuição dentro de uma edificação e quais os equipamentos envolvidos no sistema hidrossanitário. Também aprenderá a reconhecer a simbologia básica de um projeto hidrossanitário. Em nossas avaliações, haverá divisão de tarefas no sistema no ambiente virtual, bem como tarefas presenciais, sendo que as últimas se darão em dois encontros. É muito importante que cada etapa seja realizada no prazo determinado na disciplina, para não deixar acumular tarefas e permitir o feedback das atividades no tempo adequado. Para seu melhor desempenho, acesse todo o conteúdo disponibilizado e na ordem apresentada para leitura e execução das tarefas. Desejo um ótimo estudo e aprendizado para você, sucesso e um abraço!